Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. E no vídeo de hoje eu farei um unboxing surreal do livro do meu amigo Diego Clautau, até rimou, né? O livro é Metafísica da Subcriação, a Filosofia do Mito em J.R.R. Tolkien, lançado pela editora A Outra Via. É um livro que aborda o pensamento de Tolkien sobre uma perspectiva filosófica e poética, por meio das produções do autor de O Senhor dos Anéis. Chegou aqui em bolsão um pacote enviado pela editora A Outra Via, com o livro Metafísica da Subcriação, a Filosofia do Mito em J.R.R. Tolkien, que foi lançado em janeiro de 2021. Ele foi escrito por Diego Clautau, que é doutor em Ciências da Religião pela PUC São Paulo e atualmente é professor do Colégio Catamarã e também do Centro Universitário FEI. Diego também realiza estágio de pós-doutorado em Ciências da Religião pela PUC Minas e é pesquisador do grupo de pesquisa sobre protestantismo, religião e arte, do qual eu sou aluno. Em Metafísica da Subcriação, Diego Clautau nos conduz em uma jornada sobre algumas obras de Tolkien, com um olhar filosófico e teológico, principalmente Sir Gawain and the Green Knight, Beowulf, Os Monstros e os Críticos, e sobre histórias de fadas. Mas antes de tudo, se você ainda não se inscreveu no canal, deixe de ser troll e se inscreva agora mesmo, botãozinho vermelho aqui embaixo. Já dá um joinha aí, clica no sininho para o YouTube entender que você quer ser avisado quando sair vídeo novo. Então, sem mais demora, vamos ao unboxing. Para Rafael Soares, vamos abrir aqui. Acho que tá facinho. Aquele velho modo ogro, modo troll. Delicadeza, né? Já vou puxar ele aqui, ó. Meu Deus. Aqui é a nota. Olha aí. Sobreviveu toda essa agressão, né? Deixa eu tirar o plastiquinho pra mostrar melhor, senão vai ficar brilhando para vocês. Olha só, Metafísica da Subcriação, a Filosofia do Mito em Tolkien, editora A Outra Via. Olha aí, meu grande amigo Diego Clautau. Muito bonita essa capa aqui, muito bonita mesmo. Olha só a lombada. Que legal, hein? Vamos dar uma folheada aqui. Editor Gabriel De Vito. 2021, hein, galera? Olha só. Temos aqui alguns nomes conhecidos, né? Pelo menos eu conheço aqui o Guilherme Massafera. Acho que é assim que se pronuncia. Prefácio de Carlos Caldas aí, grande amigo, professor Carlos Caldas. Muito bom, muito bom. Aqui o sumário. Olha que legal. Ah, antes de continuar aqui, esqueci de mostrar na outra câmera aqui. Talvez muda um pouquinho aí a qualidade, a percepção. Vamos continuar folheando. Dedicatória aos meus filhos, Diana, Clarice e Gregório. Que bacana, hein? Tem a apresentação. Bem legal, tem bastante referência aqui. Uma despedida, pós-fácil aqui, Renato José de Moraes,
agradecimentos aqui. Bem legal. Olha que legal, ele agradece a Cris, o Eduardo, né? Amigos aqui do canal. E também, ó, o site da Cris, aos canais Tolkien Talk, o Guardião Católico e o Bolseiro. Olha que legal, muito obrigado, cara. Pelos convites, né, um agradecimento pelos convites de participação que me ajudaram a desenvolver alguns dos argumentos apresentados neste livro. Poxa, cara, fico honrado aí, me sinto honrado, né, por esses agradecimentos aí. Valeu mesmo. Que bacana. Existe relação entre o Senhor dos Anéis e o catolicismo? Publicado originalmente no site Tolkienista. Tem algumas coisas que já foram publicadas, né, lá no site, pelo próprio Diego, obviamente, e que estão nesse livro aqui. É muito bom ter algumas coisas compiladas aqui, né? Orcs e a composição ontológica. É isso aí. Muito bom, muito bom. Curti demais essa capa aqui. Esse livro ficou muito lindo, bem caprichado, um nível profundo de pesquisa e estudo. E eu também fiquei surpreso e muito feliz com a citação do canal Bolseiro. Me senti muito honrado. Mas olha só quem tá aparecendo aqui, o Gandalf do like. Já deixa um gostei aí pro Gandalf não te transformar em um sapo ou coisa pior. Se você quiser adquirir este livro, na descrição está o link do site da editora A Outra Via. Vamos também incentivar os nossos autores e livros nacionais. E é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, de deixar um gostei e ativar os sininhos das notificações. Isso me ajuda muito. Eu também gostaria de te fazer um convite. Torne-se membro do canal e garanta já muitos benefícios exclusivos para membros. Agora está mais barato que uma batatinha do McDonald's e só o desconto na loja do Bolseiro já paga a membresia. Visite a loja do Bolseiro, lá você encontra os livros do Tolkien e do Lewis e também produtos exclusivos da loja do Bolseiro, como camisetas e esse botão aqui, Gandalf for President. Curta a página no Facebook e siga o Bolseiro lá no Instagram. Os links estão na descrição. E lá você também encontra os links dos parceiros e dos amigos do Bolseiro. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.